mineração, Mucugê foi crescendo. Mucugê era uma cidade, era o que pertencia Maracás, Brejo Grande. Aliás, era o César Maria, né? Os primeiros habitantes de Mucugê foram os índios, na época, né? Que foi por conta da cidade ser assim, que foi os índios que fez. Eu tô vendo aqui que já pertenceu até Ibicoara, né? Até Ibicoara, do Açu, por causa do crescimento da mineração, como eu disse. Então, qual foi os primeiros habitantes? Foram os índios Cariri. Então, foi o crescimento. A palavra Mucugê, que significa o quê? A palavra que... É porque eles comiam raiz, né? Então, eles comiam essa fruta. Então, como eles comiam essa fruta, deu origem ao mucugê, por causa da fruta mucugê, que hoje faz suco, faz licor mucugê. Ainda tem essa fruta? Essa fruta, ela se acha, ela desse tamanho, no mês de abril, maio, junho, agora você já vai encontrar ela menorzinha nas trilhas que você andar aí, tanto que você encontra. Que ela é um negócio da vida. Não, uma mangaba, porque ela tem um leite. Você encontra porque ela é do seco mesmo, ela é nativa, então qualquer cabeça é. E andando você acha. E aqui vocês viram. São os garimpeiros, esposa de garimpeiros. Entendeu? Pessoas que trabalharam duro mesmo nessa serra. Senhores que foram para a serra e outros nem voltaram, morreram lá, entendeu? Não, porque é um trabalho muito duro. Mas hoje ainda tem garimpo aqui? Hoje tem garimpo sim, só que é mais difícil, né? Mas tem pessoas aí que sobe, tem sua pedrinha aí guardada, de vez em quando vai lá e vende, tem. E aqui a primeira professora a lecionar em Mucugê, Dona Aurora, porque eles não tinham interesse em seus filhos estudar. Então, aí ela, com a vontade que ela tinha de passar algo que ela sabia para os alunos, né? Convencer esses pais que daquela cabeça de antigamente tinha que estudar. Tinha que ir. E aí ela fez esse trabalho maravilhoso. Aqui estão os equipamentos, né? E lavava o garimpo. Por que que eles comiam mais feijão? Ah, para aguentar um negócio desse lavando não era fácil. A peneirinha. E aqui tá eles, né? Os barbudos. Doutor Medrado e o pai dele. O pai de Doutor Medrado. Então essa mulher aqui, ó, ela foi para lá na nossa cidade. Ah, tá. Na Áurea. Pois é. Inclusive, lá, não. Essa Áurea aqui morreu lá, né, de água quente? Morreu em Paramirim. Inclusive, a Áurea que casou com seu Chiquinho, que era um coronel lá também. Ah. E aí esse Medrado que eu falo era neto dela, né? Neto de Áurea. De Áurea. Inclusive, no caso de do Medrado, é. Inclusive, em Piguara, não sei se eu estou enganada, tem uma escola que chama Alto. E ele está pesquisando porque o que tem a ver o nome da escola. Mas é porque esse pessoal aí tem família em todo canto. É. E aqui o pai dele que construiu isso aqui. Lindo, maravilhosa essa casa, né? Só que ele morou pouco tempo, depois ele faleceu, aí foi passando de filho para pai, até... Acabou. Todos coronel. É. E aqui está a igreja, linda essa igreja aqui, Santa Isabel, o nosso padroeiro de Mucugê é São João Batista. Uma festa maravilhosa. Tem missa aqui que dia? Amanhã, 7h30. Da manhã? Não, da noite. Ah, só tem a noite. E aqui está outra riqueza, a sempre viva, né? Que ela foi colhida em 1958, então em maio ela fez 61 anos. E tá aqui, foi também uma existência, como é que eu quero dizer assim? Foi uma coisa assim também, que eles exploraram muito e
e acabou. Ah. Uma planta nativa que hoje está em extinção. Mas o que que acontece? Eles estão tentando recuperar. Então aqui ainda vende ela? Porque eu não descobri, não tem uma parecida com essa. Mas não é essa, essa é a original. Essa tem 61 anos. Se eu tirar ela e colocar no sol, ela vai abrir todinha, ela fica perfeita. Ah. Entendeu? Ela fica perfeita, ela é linda demais. Mas tem uma parecida com essa aqui. Parecida não é igual. Não é igual. Não é igual. E hoje eles estão tentando recuperar. Mas a gente acha que dessa parecida? Acha. Mas aí a senhora tem que ir lá no projeto Sempre Viva. A senhora já foi lá? Não. Vem aqui pra você ver. Ah, ela aqui no campo. Ela aqui no campo, como ela é linda. Tá vendo? Linda. Essa é aquela original. É a original. Ah. Porque na que hoje época, não tem mais. Hoje não tem. Aí o Parque Nacional veio. E aí tá preservando e o projeto Sempre Viva, aí agora tá tentando recuperar. O que é projeto Sempre Viva? É um laboratório das plantas. Não só da Sempre Viva, como as bromélias, as orquídeas. É aqui mesmo na cidade? É uns 5 quilômetros da cidade. Mas em direção a? A Salvador, Andaraí, descendo. Ah, desse é, aí paga uma taxa de 20 reais por pessoa e assim, faz a visita. É, mas vale a pena, viu? Vale? Vale. Eu tô falando que vale, que vale. De lá de dentro, você pode ir que nessa cachoeira aqui do Tiburtino, que é mais ou menos 20 minutos. De lá de dentro você visita, Projeto Sempre Viva. De lá aqui você faz em 20 minutos. Uma cachoeira linda. Dá pra ele ir, porque não é perigoso, tudo sinalizado, tudo bonitinho. Vai carro? Sim. Só no teu projeto. Ah. Porque de lá é 20 minutos. Ah, é pertinho. É, pertinho, de lá de dentro. Podia ir, né? Amanhã, né? Que fecha lá às 6 horas. É. Abre 8 também, fecha às 6. E domingo abre normal? Abre normal, todo dia, de domingo a domingo.